tira a mão da minha Xuxa, tira a mão, tira a mão da minha Xuxa. Dog goes woof, cat goes meow, bird goes tweet, and mouse goes squeak. Cow goes moo, frog goes crow, and the elephant goes toot. Olha, vai. Nunca esperei estar neste movimento com a Ana Maria. I really wanted this. Fuck you. Muito bom. Será que ainda não perceberam que o meu nome é Santiago? Tenho de reclamar o seu espaço, assim, ó. Isto não me parece uma orca. Parece mais um leão marinho. Tenho quase certeza que é um leão marinho. Qual é? Pá, calma aí. É para o pessoal, não. A sério, o vosso comportamento é de uma total falta de respeito pelo meu trabalho. Isto é de uma total falta de respeito pelo meu trabalho, mas eu nunca vi nada assim a acontecer. O que é isto? Para que é que... Não, é pá.